E eu fui no bairro com o Jarvis Gaidzista, cheguei lá, tinha um bolinho assim, num restaurantezinho Michuruquinha ali e tal. E começaram a cantar parabéns e os caras estão cantando parabéns para mim? Quer dizer, quem sou eu para receber os parabéns aqui? Estou lisonjeado, né? Aí entendi que o parabéns era para o bairro da juventude, né? E eu disse, mas eu também faço... E já tinha muitos anos? Já tinha? O bairro... Naquele dia que você foi visitar, tinha 38? Eu estava com 30, 54, 60, 70, 80, 30, 30 e... Eu já estava com 33 anos de idade. Oferecimento Giassi Construtora. Para você, o nosso melhor. E Giassi Supermercados. Pequenos preços, grandes amigos. Como empresário, tem uma carreira vencedora, mais de 35 anos com envolvimento do agronegócio. E olha que esses números são poucos quando comparados a 101 mil livros vendidos, 15 edições, 107 países, Nilson Livros, 65 anos de idade e o que mais? É muito realmente número, hein? É. A primeira satisfação é poder ter nascido no Rio Maina, né? No Grande Rio Maina? Meu Grande Rio Maina, né? E graças a Deus eu nasci numa família que tinha muito amor. Eu sempre digo nas minhas palestras, especialmente para os jovens, para os universitários, que tinha, minha família sempre teve muito amor, muita disciplina e muito trabalho, né? Desde pequeno eu tenho visões assim de 6, 7 anos especialmente, que nós já trabalhávamos no balcão do armazém do meu pai no Rio Maina. Você era vendedor? Era vendedor, eu comecei a ser vendedor e até hoje eu sou um péssimo comprador, não gosto de comprar, eu viajo muito e minhas filhas, minha mulher, por que não trouxe uma lembrancinha lá do país? Eu não compro nada, não gosto de comprar nada. Não sou comprador, só sou vendedor. Vendedor. Acho que sou um vendedor mais ou menos, né? E eu também tenho dito, né, além dessa minha felicidade de ter nascido numa família com muito amor, disciplina e trabalho, eu sempre digo nas palestras que qual é o segredo do sucesso? Não existe segredo do sucesso, o que existe é a fórmula do sucesso. Eu tenho uma palestra que chama Administração com Responsabilidade, Administração com Responsabilidade Social. E eu sempre digo, especialmente para universitários, quando eu estou nas universidades, né, que felizmente ainda continuo dando muitas palestras pelo Brasil afora, que a fórmula do sucesso é o quê? Acordar cedo. Acordar cedo. Aquele que não é guarda noturno, que não é carcereiro, que não vira à noite trabalhando, e que não trabalha à noite e acordar depois das 9 horas, está fadado ao insucesso. Acordar cedo, tomar banho. O tomar banho que eu digo não é só o banho corporal, é o banho espiritual. Mas o banho corporal é muito importante, né? O ser humano, tanto o homem como a mulher, acordar, tomar um banho, sair de casa cheiroso, bonito, cabelo penteado, a barba. Se eu não tomar banho de manhã, eu não acordo, cara. Eu não acordo, é verdade. É. No inverno ou no verão. E a gente encontra pessoas, né, no elevador, assim, tu vê aquele cabelo surrado que faz para os 3 dias e tal, e não tomou banho, né? Nem espiritual e nem físico. Nem corporal e nem espiritual, né? Então, acordar cedo, tomar banho e trabalhar ou estudar, enfim, ir para a vida. E o quarto detalhe, que brasileiro é ruim, né? Eu fui diretor de empresa, graças a Deus, nos meus 35 anos que trabalhei com agronegócio, eu fui gerente e diretor de apenas 2 grandes empresas. E o brasileiro é ruim de finanças. No geral, Nilson, todo mundo? O brasileiro é ruim de finanças, ele não economiza, né? Vamos ver se a pessoa ganha 100, vamos falar 100, que é um centesimal, né? Se a gente não é 100 mil, né? Ganha 100... Ele tem que gastar 80 e tem que economizar 20, ou 15, né? Ou 18, ele tem que economizar todo mês. Mas guardar alguma coisa, né? Ele tem que ter alguma poupança, ele tem que ter alguma economia. Ah, mas eu só ganho R$ 1.000. Gasta 800, amigo, você não pode gastar R$ 1.000.
Você tem que levar a sua vida. Então, nós tivemos um problema seríssimo no Brasil, agora nesse governo. Tivemos vários problemas, que eu não quero entrar nas questões políticas, que não é o caso, mas nas questões econômicas, que o modelo de governo anterior era um governo populista, onde queria dar crédito para todo mundo, né? Hoje nós estamos vendo aí aposentados, né? Que ganha 3 de aposentadoria e deve 4 de prestação, né? Então essa é a tal da disciplina econômica, né? Financeira e econômica do brasileiro. O brasileiro é ruim nisso. Eu digo brasileiro porque eu tive a oportunidade de pisar em 107 países, mas eu tive a oportunidade de trabalhar com 42 países. 107 visitando? É, eu visitei no total... Ou não, no trabalho não, também, não, como trabalho, não. Tudo? 107 países que eu digo que eu pisei, né? Porque conhecer é difícil, assim, eu já visitei 107 países. Claro que alguns países, como a Itália, eu fui 18 vezes, né? Tem países que eu fui muitas vezes. Mas o que eu quero dizer para vocês, telespectadores, é que eu conheço 42 países, eu exportei para 42 países, então 42, 50, e conheço bem o que acontece lá fora, né? E alguns países, não só a Europa, mas os tigres asiáticos, alguns países assim, conseguiram colocar na disciplina, no eixo, no trilho, essa tal da disciplina e trabalho, e essas pessoas têm uma educação econômica financeira, né? Porque o funcionário que ele tem problema financeiro, que todo mês chega no dia 20, ele já gastou o que vai receber no dia 30. Está pedindo vale? Esse funcionário ele não serve para trabalhar. Comigo não trabalhava, né? Porque ele vai começar a criar problema. E lamentavelmente, mano e telespectadores, o ser humano ele é corruptível. Ah, o Nilson Olivo está dizendo que todo mundo... Não, o ser humano é corruptível. Então, em administração, nós ensinamos, eu lecionei também na Unesc 12 anos, e aquilo eu aprendi muito, isso na década de 80, de 83 a 96, aprendi porque tinha que ler um livro por semana. Na época, nós não tínhamos o Dr. Google, que dois dedinhos resolvi, nós tínhamos que saber mesmo, tinha que ler, tinha que estudar muito, né? Professor tinha que ser o ser supremo, né? Tinha que saber tinha, tudo. Tinha que saber, né? Então o que acontece? Você tem que saber o que está acontecendo para poder ir lá fora. A gente vai lá fora e vê que alguns países priorizaram, quer dizer, o ensino fundamental, né? No Brasil, não. No Brasil, tem gente que faz pós-graduação e não tem graduação. É uma aberração que fizeram com a educação do Brasil. Aí chama esses filósofos, é bacana ser filósofo, mas o que esse filósofo produziu? Eu morei, trabalhei 3 anos dentro da USP, porque o meu irmão, o Dr. Rubso, que já esteve aqui, ele foi professor da USP por vários anos, ele tem mestrado, doutorado lá, e em 3 anos, todo mês de maio, ele me chamava para apresentar esse livro, Mercado Mundial de Qual Carne. Qual deles aqui? Que é esse, vamos. Que é esse, o best-seller, esse, né? É um best-seller? É. Esse ele, de número qual? Esse... Você lembra? Você nem lembra mais. Ah, não, dá para lembrar? Não, mas é o número... Você lançou quando esse aqui? Eu lancei em 2006, de 2006 a 2009, eu consegui vender 50 mil livros. É um best-seller, tá, né? Tá, mas isso no Brasil é um absurdo, Nilson. É, tirando assim, aqueles autores super renomados, Paulo Coelho e tal, autor normal brasileiro dificilmente chega a 30 mil. O que você trata nesse livro aqui? 30 mil livros é o que se chama best-seller no Brasil e no mundo. Depois eu volto lá para os 42 países, mas aqui. Tá aqui. Então, esse livro, eu os três anos, 2006, esse livro, 2006... 7, 8 e 9, né? Que foram 3 anos, 2006, 7, 8 e 9, eu lecionei o Dr. Rubso Olivo, né, doutor, ele tem pós-doutorado no Canadá, ele tinha uma cadeira optativa na USP para mestrandos e doutorandos, e ele então era optativo, era uma semana das 8 às 6 da tarde, e na sexta-feira eu lecionava, né? Que eu sou professor titular, né? Eu lecionava com este livro aqui, né? Mercado Mundial de Carne. Eu tratava de toda
as carnes, não só a carne branca, que é a minha especialidade, eu sou mercadólogo em frangos e suínos, né, desses 42 países, eu fui uma das pessoas no Brasil que mais exportou. Você abriu muito mercado, Wilson? Muito mercado. Muito mercado, nós tivemos... Eu tive a felicidade de ter um bom professor, Sinésio Volpato, muito obrigado. Sinésio foi a primeira pessoa que em 89 fui com ele para a Itália, para a Espanha, para as Ilhas Canárias. As primeiras viagens da vida? Foi a primeira. A primeira? É, assim, e o Sinésio é um grande, é um mestre, né? O Sinésio Volpato, a grande maioria conhece, foi dono da Agrovêneto. Então, esse livro eu tratava, né, porque eu não atualizo, esse livro tinha que atualizar duas vezes ao ano. Né? Agora, as pessoas, e eu também sou da Academia Cristiumense de Letras, que eu mando um abraço para os aclianos que estão nos assistindo. Legal, cadeira número 32, é isso? A minha cadeira 32. Você é um imortal? Eu sou imortal. Eu acho bonito aí quando fala assim, imortal, né? Imortal. O cara é imortal da academia? Imortal, imortal. Mas tem que escrever livro para estar na academia ou não necessariamente? Tem que ter um livro publicado? Tem que escrever, tem. Bom, então esse livro lá na USP, eu convivi lá dentro 3 anos. Então eu conto toda a história. Aqui nós temos, eu hoje já não acompanho mais os últimos 3 anos, que eu estou fora da atividade, ainda continuo como consultor, mas estou mais de leve, né? Mas tinha mais de 100 citações e mestrados e doutorados, esse livro. É um livro pequenininho e tal. Bom... Mas o que eu estava reportando dos 42 países, ou 50 que eu realmente conheço, uma grande país, não só falo a Europa, não. O próprio Estados Unidos. Por que os Estados Unidos dá certo? Porque a lei funciona, né, amigo? Lá a lei funciona. Lá vai preso. Aqui estão prendendo bandido, saqueador. E ainda tem uns idiotas que vão para a rua com a bandeira para soltar esse cara. O que estão pensando? Vamos falar na volta disso? Pode ser na volta. Tenho o prazer de receber comigo o cara que já percorreu o mundo, 107 países, mais de 100 mil livros vendidos. Nilson Oliveira, rapidinho, eu já volto. Falar mais de livro depois? Cara, se eu for algo na política, tá fudido. Voltei aqui no programa Humanos. Olha, você já sabe, comigo, Mano Dal Ponte. 2 entrevistas inéditas todas as noites aqui na RTV, canal 1953.1 da TV Aberta, 20.520 da NET Criciúma, online no rtv.net.br. Perdeu o programa Humanos? Não se desespere. Humanos Talk Show lá no YouTube, você vai curtir todos na íntegra, inclusive este com Nilson Olivo. O homem dos 107 países, 65 anos de história, 101 mil livros... Que mais? Eu sempre fui uma pessoa muito... Como eu nasci dia 1º de setembro, uma pequena coincidência, no mesmo dia do bairro da Juventude, por isso que eu sou voluntário do bairro há 33 anos. 33 anos? Eu fui a primeira vez no bairro da Juventude, eu fui em 1986. Na época, eu fui com o Jarvis Gaidzis, que eu era diretor da Agro Eliane, e ele era um dos proprietários do Grupo Eliane, ele me convidou para ir no bairro. Mas sem pretensão, só para conhecer. Eu fui no bairro, nunca tinha ido no bairro da Juventude, mas ele havia sido convidado, porque ele já havia sido presidente do bairro. Presidente do conselho, o Jarvis. Né? Porque o primeiro presidente civil, que eu chamo, foi o Dr. Edson Gaidzis, que em 76 a 78. Depois de 78 a 80, o Jarvis foi presidente. Então o Jarvis tinha um carinho muito grande pelo bairro. Em 86 ele me convidou para ir lá no bairro, eu estava lá na Forquilhinha, né? Eu já era, na época, gerente nacional de vendas. Na Grande Forquilhinha? Na Grande Forquilhinha, na qual mando um grande abraço, que eu trabalhei 15 anos e tenho grandes amigos na Forquilhinha. E eu fui no bairro com o Jarvis Gaidzis, cheguei lá, tinha um bolinho assim, num restaurantezinho michuruquinho ali e tal... E começaram a cantar parabéns e os caras estão cantando parabéns para mim, quer dizer, quem sou eu para receber os parabéns aqui? Estou lisonjeado, né? Aí entendi que o parabéns era para o bairro da Juventude, né? E eu disse, mas eu também faço... Que já tinha muitos anos.
Já tinha? O bairro... Naquele dia que você foi visitar, tinha 38? Eu estava com 30, 54, 60, 70, 80, 30, 30 e... Eu já estava com 33 anos de idade, né? Mas na época o bairro, ele não tinha todo esse... Toma tua água, tá? Pode tomar, pode, eu deixo. Na época o bairro não tinha toda essa mostragem, essa mídia que tinha e tal. E foi a primeira vez que eu estive lá. E a partir daí eu fiquei voluntário do bairro. Você apaixonou pelo projeto? Me apaixonei. Eu amei o bairro, aquelas crianças e aquele barulho de criança e tomando café e todo mundo. E eu já tinha um certo poder na empresa, eu era gerente nacional de vendas, então toda a destinação de brindes e frango passava pela minha caneta. E eu comecei a mandar, então, frango para lá. Chegou uma época que nós mandávamos, toda segunda, quarta e sexta-feira, o nosso caminhãozinho encostava lá, 200 quilos na segunda, 200 na quarta e 200 na sexta, assim. E a partir daí nós vimos que tinha outras possibilidades do bairro fazer para a Agroeliane, aqueles pallets de madeira, uns pedestalzinhos de bandeira que nós mandávamos para o Japão, que o japonês gostava desse tipo de coisa, assim, né? E quando vinham os japoneses ou europeus, uma das visitas, além da mina modelo, era o bairro da Juventude. Então, eu estou lá há 33 anos. E quando você fala estou lá, muitos dos seus livros foram destinados ao bairro da Juventude? Cinco, quatro e agora... Quais são? Vamos lá. Esse Delícias... Vamos ver. Aquele primeiro. Esse aqui. É. Esse aqui, quando chegou em 2004... Deixa eu ver aqui a lista aqui. 2004, eu disse para a Dona Silvia. Dona Silvia era a diretora. Quando eu cheguei em 86 lá, a Dona Silvia não era diretora. Era a Dona de Zelda. Aí a Dona de Zelda se candidatou a vereadora, se elegeu. E a Dona Silvia Zanetti, ela era uma jovem que tinha saído da Universidade Federal de Santa Catarina, agrônoma, ela foi lá para ensinar as crianças a plantar batata e muito mais, né? E ela pegou ali como, assim, um período tal, e ela deu certo, até hoje está lá, né? Então, a Dona Silvia Zanetti realmente é um fenômeno, né? Vamos lá, estou vendo aqui, esse aí, 4.127 cópias. É, aí eu disse para a Dona Silvia, eu queria fazer alguma coisa a mais, eu acho que só mandar frango, só fazer alguma coisa, vir aqui de vez em quando, eu quero fazer um livro que... Um pouquinho mais, vamos falar um pouquinho mais. Pouco mais. E esse livro não era o objetivo só de venda do livro, era levar a sociedade criciumense para dentro. Estou falando 2004 só, hein? Aqui, levar, né? A sociedade. Recente, né? É, 2004, 2014, então faz 10, faz 16 anos, 15 anos. E eu comecei a catar pessoas, então, mas por que que eu catei 25 chefes? Não tinha poucos chefes, né? Era o chefe Mota, que era na época já trabalhava com comida, o chefe Mota, né? Que eu sempre agradeço, que foi um dos primeiros, o chefe Pierre Bortolotto. E aí eu fui à cata de algumas pessoas que gostavam de cozinhar e eram pessoas da sociedade criciúmense, que o objetivo, então, não era só levar dinheiro, era levar as pessoas, a comunidade para dentro do bairro. Aí convidei o seu Diniz Gaidziski, o seu Rubens De Luca, na época da Cerâmica De Luca, convidei o seu Rubens Costa, da Foralto, mas ele disse, não, eu gosto de cozinhar, mas eu prefiro que você convide o Renato, porque eu quero botar... Não é, Renato? 2004, quero botar o Renato no trabalho. Ele fazendo o quê? Um rango? Ele... Não, é, essas pessoas eu convidei para fazer receitas. Fazer receitas. É, mas o objetivo era... Então, eles fizeram de verdade? Sim, claro. Não foi mentira, fizeram de verdade. Não, receita bacana. Sim, receita com tudo. Você experimentou todas? Todas, eu sou obrigado, eu sou magrinho, não sei por quê, dizem que é porque eu sou ruim. Mas deixa eu ver uma 20, aqui. Vamos ver. Os 20, aqui, ó. Então, olha aqui, ó. Ali. O Amer, o Aloysio Tiscoski, o Alcide Simeone, o Afonso Barato, o Adair Einck, o Diniz Gaidziski, o Cid Damiani, um abração, o Kali Einck. Cozinharam o quê? Não, cada um fez uma receita. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Aí fizeram mesmo, tem um outro. Deixa eu ver esse aqui, rapaz. Tem um leitão, a genebra. Vamos ver de quem é esse aqui. Esse é do Kali, né? Ali.
Leitão é Genebra. Leitão é Genebra. Leitãozinho? É. Olha aí, tá. Esse é o primeiro livro. Esse foi o primeiro. Depois, veio qual? Aí foi o seguinte. Não, mas aí o que aconteceu? Como eu havia sido diretor da Seara, houve uma ciumeira na diretoria da Seara e as mulheres lá da cidade de Seara no Oeste, as mulheres que é da rede feminina de combate ao câncer, a grande aspiração delas era um mamógrafo. Comprar um mamógrafo. E aí eu fiz aquele livro. Qual? Um ano depois veio aquele lá em cima. Esse Delícias. Aqui? É. Esse aqui. Delícias. Aí eu botei Delícias Seara para confundir. Não é Delícias de Seara. Delícias Seara porque quem patrocinou foi a Seara Alimentos, né? Que eu havia sido diretor. E a grana foi? A grana foi e compramos o mamógrafo. E até hoje, quando eu vou lá em Seara, eu sou recebido assim meio como autoridade, né? Tá, o que mais tem aqui pro bairro aqui? Leitão na piscina? É, aí vem uma história toda que é longa, né? Aí nós fomos a Brasília, Paranavaí. Só 24 minutos, tá acabando. Só 24, não dá, você tem 400 livros aqui, mas não vamos falar de coisa. Vamos pro bairro. Vai, segui. Leitão na piscina. Esse do leitão lá na Forquilhinha, é sabido que os amigos lá da Forquilhinha, como eu trabalhei 15 anos, lá tem o leitão na piscina, que é uma festa muito grande. Que e ocorre. É famosíssima, né? Muito, muito famosa. Tem briga para ver quem doa o leitão? Tem briga, né? Já tem 3 anos na frente doando leitão. É, tá faltando vaga. Tá faltando festa, né? Tá sobrando leitão. E eles me convidaram para escrever, já estava, ia por 70 encontros, eu disse, ó, eu escrevo desde que a entidade beneficiada é o bairro da Juventude. Ah, não, mas nós só fizemos se for com uma entidade daqui. E eu, como sou um pouco virginiano, pouco não, bastante virginiano, já fui preparado, tinha passado no bairro da Juventude e pedido uma relação. E na época já tinha 30 e poucos alunos do município de Forquilhinha que estudavam no bairro. Então já isso justificou e tal. Então fizemos, apresentamos o 70 Encontros, foi um sucesso total. Mas esse livro eu choro de vez em quando porque aqui tem uma pessoa que participou, que é a doutora Zilda Artes. Ela fez uma receita, ela participou. Não, desculpa, quem fez as receitas? O chefe, o Pierre Bortolotto. Ele fez todas as receitas de suíno. Mas cada receita nós homenageamos uma pessoa. E a doutora Zilda, por incrível que pareça, por participar desse livro, ela me ligou 3 vezes. Para saber como é que era o projeto e como é que era e isso. E aí você guarda isso para a vida toda. Ah, claro. Isso aí não. Doutora Zilda Arnes, né? Pô, é o máximo, né? Porque hoje também é o dia do voluntário, né? Então, parabéns a todos os voluntários. Hoje, o dia que o programa for no ar, não é mais, né? Ah, já não é mais. Mas tudo bem, mas aí a gente diz que no dia, no dia que você veio, era voluntário. Coisa, o Nilson Oliveira não foi instruído para isso. Ô, Nilson Oliveira, cara. Eu aprendo. Vem cá, aqui. Tem mais 1 milhão de livros, vamos ver aqui. Quebro, mano. Depois vem aqui, Leitão na Piscina, bairro da Juventude, 60 anos, esse aqui? É, mas ficou uma porção de livros sem falar, então tem que convidar outro dia para me falar um pouquinho mais. É muito livro, Nilson. Mas tudo bem, vamos botar de cabeça para baixo. Tá, vai, 60 anos. 60 anos, eu queria realmente, quando eu falo eu, tem umas coisas no singular, que é eu mesmo, eu decido, eu falo e eu quis fazer então os 60 anos, contando um pouco da história. E, mano, eu tive a audácia de, há 10 anos atrás, não tinha WhatsApp. Convidar 60 pessoas. E as palestras que eu dava até uns 3, 4 anos atrás, eu disse, não me convide mais para fazer esse tipo de livro. Sabe o que é 60 pessoas? Mas pelo trabalho que deu, Nilson? Meu Deus, era por telefone, depois para marcar. Agora não, eu comecei em setembro do ano passado já o outro livro, do 70, que aí vai. Esse aqui? É, bom, aqui. Então eu sempre havia jurado que não ia mais fazer o livro desse tipo, né? Até esse aqui. Só que mudou o WhatsApp, o Zap, mudou a história e deu uma tranquilidade maior. Facilitou. Então, esse livro facilitou. Esse livro 60 também é um livro. Depois veio. Você vendeu 7 mil cópias aqui? 7 mil cópias. Depois tem a coletânea, esse aqui, 3 mil livros? É, então só 7 mil. Só para vocês entenderem. É muita coisa, né? Tá louco? É. Hoje, no Brasil, quem faz, o autor que vender 3 mil livros é muita coisa. Tá? É tido como muita coisa. Não. 30 mil best-sellers são poucos no Brasil que conseguem. Então foram 7 mil livros, claro que é o bairro da juventude, né? O coletâneo, então, não tem muito, é um livro, foi mais fácil de fazer e tal. Mas agora, 3 mil livros e está vindo esse agora. Agora está vindo esse, que é o que nosso, é o que é o nosso xodó. É os últimos 10 anos do bairro, você conta essa história? Não, eu conto a história dos 70 anos. De todos? Eu mudo um pouquinho
a diagramação, muda um pouquinho a narrativa, história, narrativa. Narrativa, bonito, né? Bonita essa palavra, né? Narrativa. É narrativa, vou botar narrativa. Vou botar aqui, eu acho bonito isso aqui. Eu tenho que comprar aquele apoio de... Ah, é, aquilo é barato. Aí fica bonitinho. Aquilo é barato. É, mas não temos dinheiro na televisão, a próxima vez que me convidar, eu vou trazer um. Traz um. Bom, esse livro, é isso que eu quero dizer para vocês, é o seguinte. Em setembro do ano passado, eu fui no Seu Zefiro Jassy, né? Seu Zefiro Jassy, nossos cumprimentos, o senhor realmente é um baluarte da sociedade. E eu disse para o Seu Zefiro, Seu Zefiro, ano que vem o bairro vai estar fazendo 70 anos de fundação. Se o senhor conseguir 70 reais, 70 mil reais, 70 mil para o bairro, o senhor pode depositar ano que vem, setembro do ano que vem. Não é para já. Daqui um ano, mano. 70 mil daqui um ano, não é nada, né? Até nós conseguimos, não. Imagina. É, bom. Aí o Seu Zefiro, ah, tá, nós temos aquela ação mais, que é o Angelone, Bistec, Giassi Imanente. Aí eu gostaria de fazer em conjunto, que nós já temos essa ação que todo mês eles fazem uma campanha boa, né? Mas não vai ter problema. Aí 10 dias depois nos reunimos, então conversamos com o Samuel do Angelone, o Walter do Bistec, o Seu Zefiro, que já estava conversado, e o Nazareno, né? O Nazareno sempre foi um grande, que é o diretor comercial do Manente, sempre foi um grande apoiador das causas de benevolência. E eles. E eu disse, em contrapartida, eu no singular, né? Eu vou vender 2 mil livros, que vai às 35, vai dar 70 mil. Os 70 mil que eu vender, claro, depositado para o bairro, vai para pagar diagramação, impressão e todas as despesas, e vai sobrar mais uns 30, ok? Para lançar 3 mil livros. Mas eu tô tão empolgado, mano, que eu acho que não vai ser 3. Eu acho que dá para bem mais, né? É, eu acho... Dá para aumentar um pouquinho, o que tu acha? É, eu tô... Essa, nós estamos... 5, você acha? É isso que eu hoje... 3 mil é garantido, né? Mas é o seguinte, eu queria que você usasse então esse espaço, Nilson. Sim. Esse espaço, este programa, para convidar os empresários, para convidar todo mundo a ajudar você nessa caminhada. Então, veja bem, se todos apoiar, não precisa muita coisa, né? 10 livrinhos cada um, claro que um livro vai ser, mas um livro, gente, é difícil vender um livro. Sabe o que é vender 3 mil pessoas? Não, né? Complicado, Gê, pra logística, é. Né? Então, eu tenho um pacote para empresários, que é de 200 ou 100 livros, vai o logotipo no livro e tal, mas está indo bem, graças a Deus. Domingo agora vai ser o dia 1º de setembro, que é uma pequena coincidência, que é o meu aniversário e o aniversário do bairro. Até domingo eu quero estar com 2 mil livros vendidos. E nós vamos partir, então, 2 mil já está 3 mil garantido. Se nós passarmos na semana que vem, aí sim, então, nós vamos mandar fazer 5 mil livros. Nilson. E aí nós temos certeza que assim seja, então. A comunidade criciumense e de toda a região vai colaborar. Bruxo, não dá tempo para mais nada. Só para te agradecer. Mas dizer que dia 20 de outubro estaremos lá no bairro lançando o almoço das carnes brancas, que será o almoço de número 16. Contamos com vocês, então, 20 de outubro no bairro da Juventude. Muito obrigado. Nilson Olivo, obrigado pela presença, obrigado a você que está comigo todas as noites aqui no programa Humanos. Olha, não esqueça de uma coisa, viajando o mundo todo ou não, escrevendo livro, best-seller ou não, somos todos humanos. Oferecimento Giassi Construtora, para você o nosso melhor. E Giassi Supermercados, pequenos preços, grandes amigos.